E rapaziada, beleza, mano? Rapaziada, como que vocês estão? Vocês estão bem, mano? Tô bem, né? E rapaziada, tô aqui, mano. Vou gravar um unboxing das caixinhas hoje. Meu primo trouxe umas caixinhas do trabalho dele, que ele tava lá e ele comprou, né? Aí tem um novo modelo de JBL, só que ele arrancou o símbolo. Aí eu vou tentar achar a caixinha, não sei. Mas eu vou deixar aqui, ó. Será que assim dá pra mostrar ou não? Assim, né? Assim. Vamos pegar primeiro essa aqui, ó. Essa aqui é a Bat Spiker, rapaziada. Ó, ela é branca, meio estranha, né? Mas tudo bem. Aqui tá os controles dela, ó. Liga, desliga. Ligou aqui, ó. Bluetooth mode. Viu? Rapaziada, aqui fica os controles dela e tal. Aqui aumenta o volume, né? Aqui muda pra rádio. Aí, ó. E essa caixinha aqui. Tá boa a iluminação aí? Tá, não, acho que... Rapaziada, e essa aqui é o novo modelo de JBL, mano. Olha o tamanho da bicha. Nem parece, mano. Mas eu tenho que gravar num lugar mais claro, rapaziada. Aí, ó. Pera aí. Aí, rapaziada, esse aqui, mano, é o novo modelo de JBL, ó. Tudo cromado, ó, vocês lá, ó. Do outro lado também. E esse aqui é o novo modelo de JBL. Olha, é o mesmo barulho pra ligar, ó. Ó. Ó, o mesmo do JBL, ó. Entendeu? Eu não sei em qual celular conectar, mas tudo bem, vamos desligar. E essa aqui é a caixinha, rapaziada, ó. Aqui tá escrito Blue, porque ela é via Bluetooth, né? Aqui não dá, não sei, pra rádio. Mas é alguma coisa assim. Tá difícil. Aqui. Enter radio in plane. Aqui põe no rádio. Enter aux in plane. Pera aí, rapaziada. Rapaziada, já conectei na TV ali, ó. Vocês podem ver que tá esse cabo aqui, ó. Esse aqui. Entendeu? Vamos ligar a TV agora. Cadê o controle? Cadê o controle? Aqui, achei. Tem que pegar os dois. Aí. Ligou. Ligou, rapaziada. A caixinha tá aqui, ó. Vamos ver, meu. Pegar o controle da Sky. Esse aqui é o aparelhinho, ó, do SAT. Ligar ele aqui. Fazendo um barulhinho aqui. O que é? Ó. Viu? Ó vocês ali, ó. Vamos, liga aparelho. Aí. Aí, rapaziada. Clicar F1 aqui. Do SAT. Oh, nossa. Pera aí, rapaziada. Vou entrar aqui no YouTube. Pera aí, rapaziada, já volto, mano. Rapaziada, eu coloquei a música, mano. DJ RD, Aí, ó. MC Menor MR. Ó. Mais um, hein? Se você tem um sonho, o foco é persistir. Jamais deixe mudar sua opinião. Siga em frente de cabeça erguida e escute a voz do coração. O dinheiro não atrai só puta, também de vários vacilão que cai nos encantos do dinheiro fácil e se perde com tanta emoção. Desde pivete aprende que na vida um bom malandro mantém sua postura. Não é só porque tu queima uns back que tu é o mais foda da turma. Tá se atrasando que não te regressa. Cada vez próximo ao fundo do poço. E quando for ver já retage. Mais um decreto pra ler criminoso. Vai passar alguns anos trancado pra tu refletir o que fez de errado. É que tu foi julgado no banco dos réus. Perante a Deus você foi perdoado. É a voz do gueto gritando.
gritando pro mundo que a favela também tem direito. Infelizmente. E é isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje foi esse, mano. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o JBL aqui. Mas espera aí, rapaziada. Mano, se liga na bicha que meu primo tem aqui, mano, ó. Ó, rapaziada, ó. Pisca também. Vamos ali no escuro, rapaziada, pra vocês verem melhor. Ih, mano, dá pra ver? Pera aí, não dá pra ver nada, né? Ó, ó. Eu tô aqui, rapaziada, olha eu aqui, ó. Eles estão vendo aqui. Olha lá, ó. Olha lá, rapaziada, tá vendo, mano? Olha lá, ó. Ó, vou ter que nem ficar no símbolo da bateria. Ó, ó. Ó. Olha lá, rapaziada. Mano, o bagulho é top. Você já chega assim no rolê, ó. É, mano, parado aí. Encosta, encosta, encosta no bagulho. Encosta, né, tá ligado? Só chega assim. É isso aí, rapaziada. Pisca também, ó. Olha lá, ó. Ó. Fica parado, rolê. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado aí da JBL, beleza? Falou, rapaziada.